amigos do Cidade em Ação, Ginásio Monstrinho, a matéria é Karatê. Entrega de faixas, entregas de certificado, agora no 22. Ok, amigos ligados na BNTV, Cidade em Ação, professor Adilson, Ginásio Monstrinho, onde nós teremos agora a entrega de faixas. E claro, o Canal 22 fala com o responsável direto, professor Adilson. Gostaria que o senhor explanasse para nós a televisão o que nós vamos ver aqui agora. Bom, hoje teremos aqui a cerimônia de entrega de faixas e certificados do último exame realizado oficial pela Federação Paulista de Karatê, pelo Sensei Ivon da Rocha Dedé, faixa preta sexto dan, um examinador oficial reconhecido pela federação, e com isso esses exames de faixa são reconhecidos a nível nacional. O projeto conta hoje com mais ou menos quantas crianças? Hoje temos 250 crianças matriculadas e adultos aqui na Secretaria de Esporte, e o projeto também no CAI, que pertence à Semespor. E hoje, desses 250, foram selecionados 148 atletas, 149 atletas que vão receber a mudança de faixa de graduação. Para terminar, qual a idade dos alunos? Hoje temos aqui a partir dos 7 anos e temos até aproximado aí os 55, que é alguns pais de alunos que treinam com os seus filhos. Claro que a importância do esporte tem que ser registrada no Canal 22, Cidade em Ação. Teu nome, por gentileza? Luciano. Seu? Gilson. E esse molecão aqui, como é que você chama? Diego. 8 anos? Sim. Professora Dilson estava falando da importância do esporte, do karatê na vida dele. Eu gostaria que a senhora deixasse uma recordação para a gente. É porque ele tem hiperativismo, né? E o karatê foi muito bom para ele. Ele está mais sossegado, mais tranquilo, mais calmo. O seu envolvimento até na escola? Bastante, bastante. Só notas boas e o comportamento dele, né? Que também estava tendo bastante probleminha lá, devido a ele não ter muita tranquilidade, mais paciência, ficar sentado na sala de aula, né? E a professora hoje só elogia dele, o comportamento melhorou bastante, 100%. Esporte é o caminho. Com certeza, com certeza. Ok, amigos do Canal 22, retornamos da quadra do José Pascoalico, popular Monstrinho. Teu nome? Caroline. O teu? Caroline. Quanto tempo você faz karatê? 15 anos de karatê. 15 anos de karatê. E você? Tenho 11 anos de karatê já. Disciplina é tudo para aquele jovem que está nos assistindo. O que você diz para ele em casa? Deve praticar esportes desde pequeno, né? Eu pratico desde os 5 anos de idade. Disciplina é tudo. Aqui é, nós ensinamos, né? Na verdade, educação vem de casa, mas o que você aprende e leva pro resto da sua vida. Disciplina? Disciplina no esporte é tudo, principalmente no karatê. Que leva isso para casa? Com certeza. O karatê é um esporte de luta, mas assim, ele é acima de tudo o respeito, né? A gente aprende a lutar no tatame, mas a gente aprende a respeitar os outros na rua. Então, na rua a gente não briga, as crianças também têm uma super disciplina na rua, na escola, notas boas. Ok, amigos do Cidade em Ação, você acabou de ver a matéria na íntegra, entrega de faixas, de certificados, com exclusividade só no 22. Volta com vocês, a Benertinello.